A Pai do Senhor Jesus, que nesse momento em oração com a missionária Diana Santos, já é 1h05 da manhã. Vamos estar dobrando seus joelhos para juntamente estar intercedendo pela tua casa, pela tua família, pela tua vida, pelo teu ministério, pela vida dos teus. Amém? Vou estar aqui intercedendo também e orando pelos pedidos de oração, que são muitos, mas Deus, Ele é fiel para guardar e livrar cada um do seu povo. Amém? Senhor, meu Deus, meu Pai, que neste momento, Senhor, em oração, Deus, eu venho, meu Pai, neste momento, meu Pai, aqui, Senhor, Deus, neste canto, Senhor, dobrado os meus joelhos, Senhor, para falar contigo. Deus, eu quero, meu Pai, neste momento em oração, te pedir perdão pelas minhas falhas, meus defeitos. Senhor, tu és perfeito, Pai. Deus, tu és digno, meu Pai, de toda a glória, meu Pai. Deus, que eu diminua sempre, Pai, o Senhor venha crescer em minha vida. Jesus, eu sou a menor, Senhor, como Davi. Mas o Senhor, Senhor, me escolheu, me separou, me ungiu, Senhor. Aleluia, não pelo homem, mas por ti, Senhor. E desde já eu sou grata, Senhor, por cada dia me dar força, por me levantar, por me guardar, Senhor, debaixo do teu sangue. Porque é a tua misericórdia que me alcança, é a tua misericórdia que tem me alcançado e que tem alcançado, meu Pai, a vida de muitas pessoas, através, Senhor, dessa humilde oração. Meu Deus, que neste momento, meu Pai, nesta hora, Pai, meu Deus, venha, meu Pai, entrar, Senhor, em cada lar, em cada família. Meu Deus, venha dar paz, Senhor, venha dar alegria. Vai tirando, meu Pai, toda a tristeza, vai tirando toda a confusão. Meu Deus, vai tirando toda a contenda, meu Pai, dentro deste lar. Meu Pai, que neste momento, meu Pai, em oração, Senhor, meu Deus, toda a guerra, meu Deus espiritual, Deus, todo o desânimo, meu Deus espiritual, Deus, que nesta noite, meu Pai, que neste momento, em oração, toda a fraqueza, toda a guerra, Deus, que essa pessoa esteja passando. Meu Pai, toda a humilhação, meu Pai, que este homem, esta mulher, Senhor, esteja passando, meu Deus, no dia atuais, meu Deus, no dia atual. Meu Deus, neste momento eu quero te apresentar cada vida. Meu Deus, cada, meu Pai, ouvinte, meu Pai, aleluia, deste canal, Senhor. Meu Deus, também eu quero estar te apresentando, meu Pai, Rádio Comunidade, Pai, Paz e Amor. Meu Deus, eu quero te abençoar, Senhor. Eu quero, meu Pai, neste momento, já entrar, Senhor, em oração. Meu Deus, pela vida, meu Pai, do irmão Paulo, Senhor, desta rádio comunidade. Deus, meu Deus, eu quero te agradecer por ele ser canal de bênção em minha vida. Meu Deus, guarda a família, a esposa, a filha, meu Pai, a casa. Meu Deus, que todo impedimento, Senhor, aleluia, venha bater em retirada. Meu Pai, que neste momento também em oração, Deus, aleluia, eu te peço pela vida, meu Pai, da Dani, Senhor. Da Levita Dani, Senhor. Deus, toda a guerra espiritual na vida dela. Meu Deus, todo, meu Pai, cansaço físico, meu Pai, na mente, no corpo. Meu Deus, que venha cair por terra. Deus, levanta a tua filha, meu Deus. Meu Deus, vai tirando toda a fraqueza, Pai, todo o desânimo. Todo o desânimo agora na vida da tua filha vai caindo por terra agora. Deus, guarda os passos. Deus, guarda, Senhor, o filho dela, Senhor. A tua filha te clama, aleluia, Senhor. Ela te busca. Então, dá forças, meu Deus, para Dani, para tua filha, meu Deus. Aleluia. Não deixa a tua filha perecer. Não deixa a tua filha, meu Pai, aleluia, sozinha, meu Pai, aleluia, pelo caminho. Venha dar alegria, venha dar ânimo, Jesus, coragem a ela prosseguir. Não deixa a tua filha parar, Senhor, Deus, porque grandes coisas, grandes planos, Deus, o Senhor tem para com a vida dela.
Deus, abençoa também o trabalho. Meu Deus, venha, meu Pai, sustentar, Senhor. Aleluia. Tá ali, Senhor, na Bahia, aquele salão, Senhor, dela, Pai. Deus, multiplica, meu Pai, aleluia, as clientes. Venha dar força à tua filha. Que ela venha, meu Pai, aleluia, cantar, Senhor, o hino da vitória. Meu Pai, venha, meu Deus, construir aquilo, meu Pai, que ela já colocou, meu Pai, em seu devido, Pai, coração. Deus, que nesta noite o Senhor venha ouvir, meu Deus, a tua filha, Pai. Toda lágrima, toda ferida, Deus, toda humilhação caia por terra. Neste momento, meu Pai, eu te apresento, meu Pai, a congregação da Madureira, Pai. Deus, eu quero te apresentar o pastor, a missionária. Eu quero te apresentar todos, Pai, daquela congregação. Quero te apresentar também, meu Deus, a pentecostal, Senhor, ungida, Jesus, lá, Senhor, de Tuberá. Deus, eu te apresento, Pai, aleluia, cada um dos teus filhos, das tuas filhas, Deus, dessa congregação, Pai, aleluia, eu apresento o pastor, aleluia, Antônio Carlos, a esposa dele, Moraci, Senhor. Aleluia, venha dar graça, venha dar força, venha sustentar, Senhor, venha fazer um milagre na vida, meu Pai, do neto deles, Pai, naquele hospital, Deus, aleluia, eu creio, meu Pai, e já profetizo, meu Pai, aleluia, que o Senhor é fiel e justo para curar, para, meu Deus, acontecer um milagre, Jesus, que tanto eles esperam, Pai. Deus, que neste momento também eu te apresento, meu Pai, a minha parentela, os de longe, de perto, os meus irmãos, as minhas irmãs, Senhor. Deus, eu quero, meu Pai, neste momento, Senhor, em oração, estar, Senhor, neste momento te clamando pela minha vida, pelo meu ministério. Meu Deus, que a cada dia o Senhor venha, meu Pai, renovar, Senhor, aleluia, minhas forças. Que o Senhor cada dia venha me sustentar e me colocar de pé. Deus, toda palavra ao contrário, toda palavra de maldição, Jesus. Deus, aonde eu pisar a planta dos meus pés, que eu venha ser canal de bênção, Pai, em muitas vidas. Que eu venha levantar vidas, Pai, através, meu Pai, do meu humilde, Senhor, testemunho. Porque, meu Pai, tudo é para honra e exaltação, meu Pai, aleluia, adoração a Ti. Meu Deus, eu te apresento também o meu filho Carlos Eduardo. Deus, o trabalho do meu filho, que os sonhos, meu Pai, os projetos venham a ser realizados por Ti. E que toda inveja, meu Pai, contra a vida do meu filho não há de prevalecer. É o Senhor que abriu as portas, Pai, e o Senhor, meu Pai, é fiel, aleluia, para determinar a bênção. Deus, venha livrando, guardando, protegendo a vida do meu filho Carlos Eduardo. Também eu te peço pela vida do meu esposo, Senhor, guarda meu esposo, livrando, despertando ele a cada dia, Senhor, aleluia, vai tirando também todo o cansaço físico, venha levantar ele, Pai, aleluia, através da palavra, meu Pai, dá honra, Senhor. Deus, te apresento a minha filha Isabela Vitória. Que todo mal, Senhor, caia por terra. Que a minha filha venha crescer nos teus caminhos, Senhor. Meu Deus, porque a tua palavra, meu Pai, aleluia, é verdadeira. Aleluia, a gente temos que ensinar nossos filhos no caminho em que devem andar, Senhor. Deus, a tua palavra diz, Senhor, em Salmos, aleluia, 119, Pai, aleluia, Salmo 119, aleluia, fala assim: bem-aventurados que trilham caminhos retos e andam na lei do Senhor, bem-aventurados que guardam os seus testemunhos e busca de todo o coração, aleluia, e não pratico a iniquidade, mas anda em seus caminhos, aleluia, com que? Com retidão. Aqueles, aleluia, que anda, aqueles que anda, aleluia, no caminho reto, aleluia, aquele que teme ao Senhor, aleluia, e anda nos seus caminhos de dia e de noite, com coração sincero diante do Senhor, bem-aventurado,
aqueles, aleluia, que temem ao Senhor. Aleluia, essa palavra, aleluia, ela é verdadeira, ela é justa e ela é fiel. Aleluia. Aleluia, aqueles, aleluia, que andam, aleluia, nos caminhos do Senhor, com sinceridade, buscando, aleluia, de todo o coração. Deus, ele contempla, ele sonda. Aleluia. Deus, eu quero neste momento, Pai, te agradecer por esta humilde palavra, Senhor. Aleluia, a qual eu li. Meu Deus, porque a tua palavra diz: muitos confiam em cavalos, em carros, mas nós confiamos em ti, Senhor, porque a tua palavra é fiel, a tua palavra é verdadeira, ela não falha. Aleluia. O homem pode até falhar, Senhor, aleluia, comigo, com você. O homem pode até falhar. Mas Jesus, ele nunca vai falhar. Ele é justo, ele é verdadeiro. Aleluia. Deus, ele é fiel para cumprir as promessas na minha e na tua vida. Então, descansa. Aleluia. Descansa no Senhor. Porque dele, aleluia, vem o teu socorro, a tua fortaleza. Aleluia. Diz a palavra do Senhor que bem-aventurado é que trilham caminhos reto. Aleluia. Então descansa no Senhor, descansa no teu Deus, porque Ele é Deus, aleluia, para concluir, aleluia, aquilo que tu tem pedido ao Senhor. Descansa no Senhor, porque toda humilhação, aleluia, toda tristeza, toda angústia, aleluia, ela cessa. Sabe por quê? Porque Deus está cuidando de você, de mim, de você. Aleluia. Então não desista. Persevera. Toma uma posição a qual, aleluia, o Senhor Deus te chamou. Toma posição diante do Senhor. E tu verás a bênção do Senhor na sua vida. Tu verás o que Deus vai fazer. Aleluia. Vai mudar a tua história, o teu rumo, a tua trajetória. Deus, ele é Deus para te libertar, transformar, libertar através da palavra do Senhor. Aleluia. Pode 1.000 cair ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido, diz o Senhor dos Exércitos. Que nesta noite você venha ter, aleluia, a convicção, a certeza que Deus está contigo, te livrando aonde quer que você andar, segurando nas tuas mãos, dizendo: não temas, filho, não temas, filha. Porque eu te chamei, aleluia, eu te separei, aleluia, aleluia, você és meu, aleluia. Jesus, ele é fiel para fazer muito mais na minha, na tua vida. Deus é Deus para, aleluia, mudar o quadro, esse cenário, aleluia, que tu estás aí passando, vivendo, momentos de guerra, de solidão, de tribulação, dentro da tua casa, no teu casamento. Você às vezes se questiona, se pergunta o porquê. Aleluia. Aleluia. Só adora. Busca em espírito e em verdade. E tu verás o que Deus vai fazer na tua vida, na tua família, na vida do teu filho, nos teus, na tua parentela. Mas só basta você, aleluia, adorar. Aleluia. Você não tem que parar. Aleluia, porque a jornada é longa. Aleluia, não é hora de parar, não chegou ao fim. Então continua, mesmo, aleluia, tendo perseguição, aleluia, virando a cara para você. Até mesmo, aleluia, aquelas pessoas, aleluia, que te excluem, aleluia, deixa para lá, porque tu serve a um Deus que tudo pode. Às vezes a gente se questiona porque tem pessoas que não nos respondem no WhatsApp. Faz igualmente a missionária Diana, não liga não. Simplesmente faça a diferença. Porque, aleluia, quanto mais, aleluia, é dado, é cobrado, né? Hoje você pode mandar uma mensagem para alguém, escute bem, e aquela pessoa não responde. Dura de responder. Mas será que você também não está fazendo igual? Porque a missionária Diana aprendeu assim.
Hoje eu não me importo se eu mandar uma mensagem para alguém e a pessoa visualizar e não responder. Aleluia, Deus tratando às vezes com a gente. Tem coisa na nossa vida que Deus, aleluia, Ele permite acontecer. Para a gente auto se analisar também onde é que está o nosso problema e aonde é que a gente estamos errando. Já pensou se alguém fizesse com você, aleluia, o que não gostaria de ter feito com você? Porque assim, você manda uma mensagem para alguém, aí você fala: nossa, essa pessoa não me respondeu. Mas será que quando você manda uma mensagem para, aleluia, para Maria, para Bertana, para Fulana, até mesmo uma amiga sua, será que você visualiza e responde? Olha aí. Então, fique se analisando a tua vida também. E você vai dizer assim: nossa, como eu sou falha, como eu tenho defeitos. Eu olhei aquela mensagem daquela irmã, daquele irmão e não respondi. Então, será que você ia gostar também de mandar uma mensagem para alguém e a pessoa visualizar? Pense aí comigo. Então, hoje a missionária Diana, ela não se importa, sabe? Tem tudo, há momento para todas as coisas. Tem pessoas que não conseguem responder, mas deixa lá. É a pessoa em Deus. Depois ela auto vai se analisar, vai dizer: nossa, como eu sou falha. Como eu preciso mudar o meu jeito, o meu comportamento de ser. Porque a gente não somos melhor do que ninguém. Não somos perfeito. Só perfeito é Jesus. Então quando alguém mandar uma mensagem para você, responda. Não deixe, aleluia, de responder. Visualize aquela mensagem e responda. Tenha a educação de responder o teu amigo, a tua amiga, que tanto estava ali com você. Não ignore, não. Porque você não sabe o dia do amanhã. E se você precisar daquela pessoa que tanto você excluiu, que tanto você fez questão de jogar ela para o escanteio, pense bem no que a missionária está dizendo. Responda, tenha educação. Como teu pai te deu educação, a tua mãe te deu educação, faça igual também, faça a diferença e você vai ver o agir de Deus e Deus trabalha na sua vida de maneira extraordinária. E não é só isso, não. Várias coisas poderiam falar aqui, mas Jesus, ele é justo, ele é fiel e trabalha nas nossas vidas de uma maneira extraordinária. Então fique com esta palavra no seu coração dizendo: eu preciso mudar. Eu preciso cada dia descer. Eu preciso ser diferente. Aleluia. Não querendo com a força do meu braço, porque eu preciso também mudar. Você precisa mudar. Amém. Fique com esta palavra no seu coração. Que Deus continue te abençoando, te renovando, te levantando, te dando sabedoria de lidar com cada um das pessoas. E seja diferente. Seja luz, não trevas. Amém. Deus continue te abençoando poderosamente. E nesta madrugada, eu vou estar trazendo uma palavra aqui que se encontra em Mateus. Mateus capítulo 7, do versículo 1 em diante, que diz assim, ó: não julgueis para que não sejais julgados, porque com juízo com que julgardes, sereis julgados. E com a medida que tivestes medido, hão de medir a vós. E por que repara tu, meu Deus, no arqueiro que está no olho do teu irmão e não vê a trava que está no teu olho? Fez uma pergunta. Aqui é uma pergunta.
Ou como dirás o teu irmão, deixa-me tirar o arqueiro do teu olho, estando uma trava no teu, hipócrita, tira primeiro a trava do teu olho, e então cuidarás em tirar o arqueiro do olho do teu irmão. Meu Deus. É muito forte essa palavra. Porque com a medida que vós julgas alguém, vocês vão ter que ser julgados também. Porque muitos julga, aponta, né, critica, fala. Então você não é juiz. Você não é juiz. Então não seja como hipócrita. Porque se você está condenando alguém, julgando já alguém, como é que tu é perfeito? Tem muitos hoje dentro da casa do Senhor que está assim. Como esse aqui, o hipócrita. Do versículo 5. Diz assim, o hipócrita, tira primeiro a trava do teu olho e então cuidarás, ó, em tirar o arqueiro que está no olho do teu irmão. Não dê os cães às coisas santas, nem deitas aos porcos as vossas pérolas, para que não pisem e voltando-se vós despedacem. Porque aquele que pede, recebe, e o que busca, encontra, e o que bate, se abre. Qual entre vós é o homem que pedindo pão a seu filho lhe dará uma pedra? E pedindo-lhe um peixe lhe dará uma serpente? Tá vendo aí que palavra forte. Então tem muitas pessoas que são hipócritas. Tem muitas pessoas que tem o nariz muito em pé. Está dentro da casa, mas não está. Só quer reparar o quê? Só quer parar o quer reparar o quê? O defeito do irmão. Só quer julgar o irmão, falar do irmão. Fala enganosamente. Cuspira contra a vida do irmão. Aí não cuida. E olhar para próprio dentro dele, para dizer, não, eu sou hipócrita, eu sou um fariseu, como é que eu posso estar falando do meu irmão, como é que eu posso estar julgando o irmão, sabendo, aleluia, que nem eu estou olhando para dentro de mim, em querer tirar primeiro a trava que está no meu olho, para querer tirar lá a trava que está no olho do irmão. Você está sendo hipócrita. Você está sendo soberbo, mentiroso. Está usando o quê? De engano dentro da casa do Senhor. Mas aqueles que servem de engano não ficará dentro da minha casa, diz a palavra do Senhor. Que muitos entram pela porta, mas não está dentro da porta. Está como está aqui, esse hipócrita. Em vez de julgar o seu irmão, repara tu primeiro aonde tu tem que mudar o teu comportamento dentro do teu lar, dentro da tua casa, ou até mesmo fora. Para quando o irmão está lá, tu está lá tirando a pedra no irmão. Já pensou se o irmão também atacar a pedra em você? Falar mal de você? Seja diferente. Vamos andar na luz, não na treva. Vamos ser diferente. Jesus nos ensinou a ser o quê? Diferente, diferenciado. Não hipócrita, fariseu. Você não é juiz, não. Para estar condenando alguém. Você não é Jesus para estar condenando alguém. Você tem que se reparar, auto-se analisar onde é que é a sua falha, o seu erro.
Aí você está dentro da igreja apontando o irmão, julgando, tirando para fora, em vez de você abraçar, acolher o teu irmão, você está jogando para fora. Ó, não julgueis para que não sejam julgados, porque com juízo com o que julgar, serei julgado. É uma medida, é uma balança. Você tem que se posicionar, se posicionar. Não é porque você entrou na presença de Deus, o evangelho hoje, que você vai querer ser melhor do que teu irmão que está lá dentro. Tá assim, hoje as coisas tá assim. Por isso que muitos hoje diz não para eu ir lá para aquela igreja, porque assim, assim, assado, tem fulano de tal, assim, assim, assado. Não, não que devemos, sabe, deixar de adorar a Deus por causa do irmão que estão nos apontando, virando a cara feia, que não quer falar com a gente. Não, não é isso. Deus está nos ensinando o quê? Jesus nos ensinou o quê? A ser diferente, não igual os hipócritas. Não igualmente aqueles hipócritas, que mesmo Jesus, aleluia, fazendo milagre, fazendo ali a diferença, o profeta, aleluia, cuidando. E olha o que eles fizeram com Jesus. Comigo e com você não é diferente. Vai ter pessoas que vão te apontar, caluniar, se levantar contra a tua vida, contra teu ministério, para te querer barrar, colocar você para fora. Mas não desista. Não desista, porque Deus te chamou, te escolheu, te separou. E a gente sabemos que é tudo cumprimento da palavra de Deus se cumprindo. Então não desista. Eu sei que não é fácil estar hoje dentro da casa de Deus. Não é fácil. Mas antes de você aqui ler a Bíblia em casa, fazer oração em casa, do que você ir lá para a igreja e te apontar, te julgar, te caluniar, querer pôr você para fora. Não, não é isso que Jesus nos ensinou. Seja diferente. Seja a luz do mundo. Aí tem muitos que passam pro evangelho hoje, não tem nem 5 anos, 4 anos, 3 anos de ministério. Aí já quer ser o bambambam, já quer ser a bambambam. Não, para com isso. Hipócrita. Hipócrita, fariseu. Quem és tu? Tu não é melhor que Jesus, não é melhor, baixa a bola. Tu não é melhor que ninguém dentro da casa do Senhor. Então não julgue. Para de tanta apontação, para de julgar. Para de querer estar olhando o defeito do irmão. Olha o teu defeito, olha pro teu olho primeiro. Se olha no espelho, se analisa primeiro onde é que tá o teu problema, onde é que tá o teu erro. Para tu depois julgar alguém. Por isso que muitos hoje tá saindo da presença do Senhor. Por causa dos velhos que tá lá dentro, querendo ser. Só presta para julgar, querendo ser o santo, a santa. A santa Rona, eu faço. Você não faz é nada. Jesus está voltando, Jesus está vindo aí. Fariseus, hipócritas, mentirosos, falsos profetas. Profeta de Baal. Te conserta primeiro o teu altar. Assim diz o Senhor Deus Exército nesta noite. Não fui chamada para alisar a cabeça de ninguém. E tampouco não quero que ninguém alise a minha. Porque Jesus sabe a minha conduta dentro e fora. Aleluia. Quem me justifica é Deus. Quem cuida de mim é Deus. Eu vou pregoar a palavra do Senhor com verdade. No caminho do Senhor com quê? Com retidão. Para que naquele grande dia eu entre pelas portas. Que eu não fique de fora. Como a parábola das 10 virgens. 5 loucas e 5 prudentes. Eu quero estar com meu azeite transbordando a botija. Alicerce na palavra.
Porque a palavra que liberta é a palavra que transforma, é a palavra que vai te libertar. Então não julgue o teu irmão. Para de estar julgando, Procta. Para de estar julgando o teu irmão. Deixa o teu irmão adorar, exaltar. Deixa ele a te libertar, a procurar salvação, a tua salvação. Amém? Fique com esta palavra no teu coração, dizendo: eu preciso cada dia tomar a posição, porque eu não sou melhor do que ninguém. Não quero ser igualmente os hipócritas, os mentirosos que ficam aí dentro da casa do Senhor, querendo ser alguém, querendo ser o bambambam. Então tira tu primeiro a trava que está dentro do teu olho para tu tirar o do irmão. Se limpa primeiro antes que você queira limpar alguém. Mude primeiro para você mudar alguém. Você tem que mudar primeiro o teu comportamento, o teu jeito, amém? Fique com esta palavra no teu coração. A missionária Diana Santos.